Hoje a comida é camarão, camarão, viu? E daqui a pouco eu vou dar uma postinha aqui para recuperar esse dinheiro, né? Porque esse camarão não foi nada barato. Ó, gente, e olha lá também. Tá mó bom, fazer uma pimentinha, não sei o quê. Rapaz. Aí depois fala, ah, ela só é bonita, não. Ela não só tem essa qualidade, não, viu? Como é que eu vou trocar uma mulher dessa? Aqui é pra até envelhecer juntos. Risoto de camarão. É risoto de camarão, é? Pra Faz você. isso aí. Com arroz arbóreo. Grão fino aí. Tá mesmo, ué? Delícia. Essa é a prova aí. Tá muito bonita. Os peitos saindo pro lado. Beleza, sossegado. Peguei assim do efeito. Agora chegou aqui, tem uma hora de relógio aqui. Peguei assim agora. Eu tinha esquecido essa parte. Deixa eu mostrar aqui onde eu tô. Ah, não, já mostrei. Tu quer ir pra lá pra tu ver? Tu quer rodear? Que montanha, menino. É muito. Morro, é morro. Vocês vieram doida do cabrum com o meu Marte. Tá vendo? As pessoas aqui. Ó, oh, chegou o prato. Deixa eu botar essa aqui. Que trigo aqui. Ninguém vai pra sexta Heineken, disse que não ia beber. Eu não ia. Sexta Heineken. Não ia beber. Não ia, não. Eu é meu, aí depois o povo fala que o joguinho não funciona. Diga aí que não funciona. Ah, esbanjando aqui a luxura. Até porque todo mundo já bateu o rango. Gente, Deus do céu, o povo nem conversa mais. Quero mais macarrão. Tava uma conversa da misericórdia. Depois do almoço a gente conversa. Daqui ninguém ouve a voz. Então tá bom.